E por falar em relação do governo com o povo brasileiro, o governo dele, o próprio Lula, alterou dados da Previdência Social para reduzir a projeção de despesas com benefícios em cerca de 12 bilhões de reais. Segundo informações do jornal Folha de São Paulo, a estimativa menor, incorporada ao relatório de avaliação do orçamento do segundo bimestre, ajudou o Poder Executivo a desfazer o bloqueio de 2,9 bilhões de reais realizado no mês de março deste ano. E, assim, honrar o acordo com Lira para liberar mais de 3,6 bilhões de reais em emendas parlamentares. Ele forjou, professor Marcelo Suano. Quem diria? Você acha que isto é fake news? Vem da Folha, hein, essa informação. Primeiro, meus cumprimentos a ti. Minha voz continua ruim, eu peço desculpa. Continua sexy, continua sexy. Não é ruim, é sexy. Meus cumprimentos a ti, cumprimento a Júlia, a Paula, ao Luiz e a todo o público que nos acompanha, essa equipe maravilhosa da Oeste. Veja, a alteração de dados, é interessante que o Luiz está aqui. Isso poderia ser visto como uma pedalada? Eu creio que sim. Ou seja, e aí a explicação um economista poderia fazer muito melhor. E essa pedalada por si só já seria motivo suficiente para que os parlamentares sérios forçassem o presidente da Câmara a pautar um pedido de impeachment. Se vai dar ou não é outra consideração. Mas no mínimo a sociedade mereceria, porque nós temos um caso histórico, e eu sei que no Brasil, até o passado, ninguém sabe qual é, e ele muda a cada momento do presente. Porque basta ter um intérprete diferente, o passado muda. Mas seria pelo menos, porque nós tivemos um passado muito recente em que se configurou um impeachment exatamente por causa de uma pedalada. Não foi por causa golpe das isso? Não foi golpe? Olha, eu até gostaria que fosse golpe por uma razão muito simples, porque se golpe fosse, nós não poderíamos ter pelo menos dois ministros do Supremo Tribunal Federal neste momento, ocupando seus respectivos cargos. É interessante, cargos. Né? Eles estariam a Gleisi, a Gleisi é presidente do PT, né? Com aquela voz agradável. Sim, ela fica falando, o golpe de 2016! Foi golpe, o golpe, o golpe! Aí depois ela fala, das decisões do ministro Alexandre de Moraes que garantiram a democracia no Brasil. Aí eu não entendo, como é que foi golpe, aí o presidente golpista exatamente escolheu um ministro do STF que garantiu a democracia? Como se faz essa equação? Vários ministros não estariam mais aí, pelo menos os três ou quatro não estariam. E nós poderíamos, de alguma maneira, ter um outro processo eleitoral, até mesmo porque um dos ministros que estava no momento no Supremo e era presidente teria sido grande responsável pelo golpe, se porventura ele foi. Particularmente, eu acompanhei o impeachment. Eu vi toda a documentação, porque eu estava no Senado e eu acompanhei o impeachment. Ali havia dúvidas sobre se aquela pedalada era retroativa e, por isso, deveria ou não haver o impeachment. Era esse o único problema. No entanto, identificou-se que continuaram as pedaladas e continuaram os erros. Por isso, o impeachment era justo, legal, correto e não houve golpe. O único golpe que teve no processo de impeachment de Sua Excelência, a presidente Dilma Rousseff, foi constituído por Sua Excelência, o ministro Ricardo Lewandowski, que rasgou a Constituição. E tem um detalhe, eu lembro que eu estava lá, eu cheguei a ouvir absurdos como não, isso é um ato de mesa. Ora, quem fala isso não conhece de Constituição, não conhece de legislação, de cidadania, nem de mesa diretora de um Senado, menos ainda de regimento interno, porque o ato de mesa, ele pode modificar o regimento, mas ele não pode estabelecer uma PEC. Exato. A alteração seria uma PEC. A Constituição. Um ato de mesa de bar, né? Um ato de mesa de bar, onde exatamente o ministro estava levando o uísque. Nossa, que piada maravilhosa. Luiz Arthur Nogueira! É pedalada ou não é? É que ele gosta de fazer bordão. Deixa eu explicar para a Ana Paula. Então aí eu faço o professor Marraimundo, sabe? Luiz Arthur Nogueira! Esse falseamento de dados do governo é pedalada ou não é? É pedalada fiscal. E como aqui a gente explica e descomplica a economia, eu vou explicar o que o governo fez. Ele manipulou as despesas da Previdência para reduzi-las
e ao reduzi-las, abriu espaço para gastar mais. Gastar com máquina pública e com emendas parlamentares. Mas o Haddad falou que o governo está comprometido. Pois é, não está. Não está. Ô, Pavinato, isso é grave, é gravíssimo. Seria assim, para a gente transportar isso para o nosso dia, seria tipo assim, eu quero viajar no final do ano, mas o meu orçamento doméstico não permite. Aí o que, que eu faço? A escola do meu filho custa R$2.000. Eu mudo lá, falo, ah, custa só R$1.500. O condomínio do meu prédio custa R$1.000. Eu mudo lá, falo, não, custa R$800. Aí vai sobrar dinheiro e eu vou viajar. Uma grande ilusão, porque não vai sobrar dinheiro. E esse é o ponto grave. Está manipulando uma expectativa de despesa. Exato. Vai chegar no final do ano, o rombo vai ser maior do que o previsto, óbvio. E quem vai pagar essa conta? Nossa. Quem será que vai pagar essa conta? Doutora Ana Paula, lembra que o Mauro Cid, um dos crimes pelos quais ele está na preventiva, foi alterar dados em sistema oficial de informação? Sim. Uma fraude. Sim. Além do aspecto da pedalada, nós podemos pensar em responsabilidade criminal? Boa tarde a todos, boa tarde Pavinato, boa prazer tarde. Imenso estar aqui com vocês, essa mesa qualificadíssima e mais essa audiência melhor ainda. Não, eu assisto o programa. A gente é honesto. Eu sou do Faroeste, do Pão de Queijo junto com a Leda, eu assisto o programa. Então sou fã mesmo aqui, né, do realmente qualificado. Essa questão de falsificar dados ou esconder dados, que a gente vai falar sobre isso também, né, é seríssima, porque a gente precisa de ter essa transparência no Brasil. E, ao meu ver, caracteriza-se uma pedalada, caracteriza-se uma situação criminal de falsidade dos dados, né? Falsidade de qualquer dado, são os dados da Previdência. Eu queria aqui ressaltar que eu estava relendo esses dias o discurso do ministro Paulo Guedes no dia 2 de janeiro de 2018, onde ele demonstrava ali claramente que ele tinha uma programação econômica para o Brasil, que nós não temos hoje, que eu acho que é o nosso grande problema. E ele dizia exatamente isso, que a Previdência é a nossa maior despesa. A Previdência é o nosso calcanhar de Aquiles, é o fato número um a ser enfrentado. Então, quando a gente tem uma falsidade de dados na Previdência, como bem falou aqui, lá na frente isso é um tsunami, não é qualquer dado que está sendo alterado. Não é um dado insignificante, é a maior despesa do Brasil. Então, isso lá na frente, a hora que a gente for pagar essa conta, as futuras gerações principalmente, nós vamos ter um tsunami aí a caminho econômico por conta dessa irresponsabilidade do governo atual. Agora, Júlia Luci, a Gleisi Hoffmann, que é presidente do PT, né? Eu ponho! Olha lá, o Jequiti, sempre passa o Jequiti. Escreve Jequiti logo, quando fizer essas escapadas. Sabe assim, pelo menos eu me sinto o patrão. Jequiti, pá, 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 pá. Tá? Mas vamos lá. Eu ia falar aqui da Gleisi, né? Ela sempre fala assim, o governo, ele está comprometido com o crescimento do país, com a seriedade econômica. Nós tivemos uma herança maldita. Não, o presidente Lula não mente jamais. E por aí vai. Agora, se o Lula não contou para a Gleisi este falseamento, eu posso dizer que a Gleisi não tem dado? Ou Lula pode dizer, eu não sabia de nada e sair ileso? Liso como um pau de sebo junino? Pavivi, é claro que vai haver uma justificativa burocrática para essa diferença de informação. Na realidade, o INSS diz que a informação estava no nível contábil e não foi passada no nível orçamentário. Então, o orçamento público a gente sabe que é complexo, né? Tem várias etapas. Tem a etapa da arrecadação, tem a inscrição do orçamento no orçamento e tem a parte da arrecadação e da execução. Então, tem várias etapas e o governo etapa vai tentar... Etapa! Então, assim, o governo precisava, agora sabendo disso, a gente percebe que a maquiagem ela é muito mais profunda. Porque foi necessário isso para conseguir liberar dinheiro para emenda parlamentar. Então, houve um casamento com o Legislativo aí. Então, uma suposta investigação dentro Mas se ele não contou impeachment... pro Lula, pro Lira,
O Lira não tem dado também. A gente precisa entender que o PT sabe muito bem proteger o Lula. O Lula nunca vai aparecer como responsável de alguma coisa errada. Se você observar, muitas vezes o presidente Lula, ele veta algo que é sensível para ele e a própria base do governo derruba o veto, vota para derrubar o veto. O PT sabe agir. Ele não expõe o Lula, ele protege o Lula. O Lula está falando todas as besteiras do mundo e se você observar lá na frente, quem é que tenta consertar é o Haddad, é a Simone Tebet, alguns dos ministros que entram para poder fazer a retaguarda dele. Então ele nunca vai admitir que sabia isso. O fato é que hoje a gente vive um presidencialismo de coalizão muito diferente do que a gente teve antes, em que a gente não tinha essa cultura de negociação por meio de emenda parlamentar. O presidente Lula, ele foi muito mais poderoso no Lula 1 e no Lula 2 do que ele é agora. Hoje, a lógica do parlamento brasileiro é totalmente diferente. Então, se não liberar a emenda, não vota, não governa. Então, ele precisou fazer essa arquitetura orçamentária para conseguir falsear o orçamento do INSS e conseguir liberar essas despesas. Nesse presidencialismo e coalizão, então, quando você mexe nesse fundo de previdência, é o povo que fica coalizado. E a Ana Paula está certíssima. Assim, o ministro Guedes, ele sempre foi muito responsável nesse sentido, sabe, Davi? E a gente vai ter que, mais uma vez, enfrentar reformas da Previdência no Brasil. Oh. Inclusive para setores privilegiados, né? Mentira! É. Será? É, nós vamos ter que pôr o dedo na ferida aí, gente. Oh, olha, eu não sei, não. Esse governo, eu estou duvidando dessa informação da Folha, da mesma maneira que eu estou duvidando que a gente... É sério mesmo, parece o gabinete do PT esta audiência de hoje. Nós temos aqui o dobro de pessoas assistindo do número de likes. Ou seja, se todo mundo que está aqui assistindo ao vivo desse um like, que é o joinha, nós teríamos um número igual. Não, mas tem quase metade, um pouco mais da metade só. Eu acho que vocês estão operando na Previdência. Tá? Então, não sejamos caloteiros, por favor. Você que nos assiste aqui, eu vou pedir o like de novo. Porque não é possível. Nós estamos falando de caloteiro, não estamos falando de falseamento de dados. Eu falei que o ingresso deste circo é o seu joinha e você não dá? Aí você vem me falar que não tem dado? Pelo amor de Deus, deixa o seu like aqui. Deixa o seu like, não seja caloteiro. Ora, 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 que coisa feia. Ai, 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 ai.